A relação de trabalhar com projetos não está só nesse momento com a música. A intenção nossa é sempre tirar o aluno daquela caixinha, tirar o aluno da sala de aula. Então, trabalhar com projetos vai ser algo que nós faremos durante todo o ano letivo de 2017. O forró nasceu no século XIX e se deriva da palavra forrobodó. Agora a gente vai falar sobre a relação com a matemática. Eu achei que com o professor Edmilson trazendo essa forma mais dinâmica da gente aprender a matemática, foi uma forma mais fácil da gente entender e conseguir relacionar, uma forma que a gente se divertiu. A gente aprende mais trabalhando a matemática de forma diferente. É bem melhor trabalhar ela assim. Para esse primeiro bimestre, nós trabalhamos e relacionamos a matemática com a música. E eles puderam, então, através de vários estilos, desde a música clássica, o funk, o rock, a sertanejo, as músicas regionalistas, trabalhar onde a matemática estava inserida. O músico pega a partitura do começo para o final. E depois ele faz do final para o começo. Isso precisa de muita relação de simetria para acontecer, que é uma regra da matemática. E com isso, nós trouxemos para a sala de aula a geometria, nós trouxemos Pitágoras, nós trouxemos as relações métricas, teorema de Tales, onde ela se enquadra dentro da música. É atribuído a Pitágoras a descoberta das relações numéricas dos intervalos musicais, que são definidos por meio da divisão de segmentos em partes proporcionais. Pois nas séries iniciais, os alunos têm uma vontade da matemática, gostam, e quando eles chegam nas séries finais do Fundamental 2, eles passam a ter apresentar as dificuldades e a relação da música com a matemática, isso favorece para o dia a dia deles, tendo uma aprendizagem significativa. Era um compositor, guitarrista e cantor norte-americano e é considerado um dos pioneiros do rock. Os benefícios são tremendos, porque a socialização, o convívio entre eles, essa busca da matemática ser relacionada, principalmente quando esse benefício foi com o Teorema de Tales e a guitarra que tem as retas paralelas com as transversais, isso foi de grande, suma importância para os nossos alunos. E com isso houve uma grande fixação e aprendizagem satisfatória dos conteúdos. A gente pegou o triângulo, que é um dos principais instrumentos do forró. E ano passado, e até esse ano, a gente aprendeu muito sobre os triângulos e como calcular e tal. O triângulo da matemática, ele é equilátero, ou seja, ele tem todos os lados da mesma medida. A gente teve que trabalhar vários estilos musicais e o nosso, que foi o forró, trouxe à tona uma música que é bem característica da cultura brasileira, que agora a gente não ouve mais. Para os alunos, principalmente dessa faixa etária do ensino fundamental, é importantíssimo você aguçar o interesse deles, você instigá-los, porque com certeza, você puxando, você sempre consegue resultados excelentes. E não foi diferente com esse projeto. Parte do projeto foi diferente, porque a gente implementou a matemática no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. A gente sempre ouve músicas quase toda hora para estudar, para fazer deveres. E daí, quando a gente foi pesquisar para fazer os slides para o nosso trabalho, a gente também acabou pesquisando os conteúdos que depois foi visto em sala. Então, ajudou para a gente conseguir assimilar o conteúdo e a relação com o nosso dia a dia. E valeu a pena pelo engajamento e pela qualidade do trabalho. Muitas vezes, eu até me surpreendi positivamente com o trabalho feito. Então, este retorno, esses projetos, devem acontecer com muita frequência, porque isso favorece a aprendizagem dos alunos. Mas o mais importante é que não é um projeto único e estanque. Esse é um primeiro momento, onde nós estamos trabalhando com o projeto relacionado à música. Mas nos próximos bimestres, nós teremos um projeto específico para cada série. Foi uma experiência muito boa, porque é muito mais divertido você aprender matemática com música do que só sentar e fazer conta. Que todo mundo acha difícil ou chato, com a música ficou bem mais legal e descontraído.